bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal da Drica Nantes. Hoje, o vídeo de hoje, eu vou secar esse cabelo cacheado. Eu nunca mostrei aqui no meu canal, tá? Nunca mostrei secando meu cabelo. E hoje eu lavei ele, tá chovendo o dia inteiro, não secou meu cabelo, ó, tá úmido, não pode dormir de cabelo molhado, tá? Tem que dormir de cabelo seco, tá? Porque senão acaba dando caspa e por aí vai, né? Então, seborréia, entre outras coisas, por conta do couro cabeludo. Tem que deixar o couro cabeludo e o cabelo bem secos. Então deixa eu ver desse lado aqui. E eu vou secar meu cabelo. Não, você pode passar aqui. E eu vou secar meu cabelo, tá, gente? Vou usar esse meu mesmo. Acho que eu tenho que usar ele sem coisa, né? Como eu vou secar. Eu vou secar pra baixo. E eu vou colocar a música de fundo, tá? Porque não pode. Olha aqui o barulho dele, ó. Esse é o meu, tá? O vermelho tá lá, tá? E é isso, gente. O negócio da minha tomada meio que estragou. Tem que usar um T pra funcionar, porque na tomada não encaixa. Nem esse, nem o outro encaixa, por conta da marca e tal. Ó, vou secar meu cabelo aqui no jato quente e depois eu vou colocar no jato frio, tá? Vou secar. São Paulo! Parei, pensei, quase travei. Será que agora eu vou passar a vez? Será que eu vou ficar de boa pegando outra e vendo você ficar com outra pessoa? Não vou não, já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Quem sabe assim, ó. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Já dispensei a gata que eu tava. Eu vim aqui foi pra beber e passar raiva. Tô sofrendo na night, cê tá batendo muito mais que o grave. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo cerveja. Enquanto o som do paredão toca, cê gasta o seu batom de cereja. Eu bebo cerveja, eu bebo. Olha, meninas, como ficou o meu cabelo, né? Seco com um secador, porque tá chovendo. E o meu cabelo não pode, também não pode dormir de cabelo molhado. Isso qualquer cabelo, viu, gente? Né? Porque o meu cacheado não pode, mas é qualquer cabelo. Não pode dormir com o cabelo molhado, né? Senão dá caspa, não sei o que, por aí vai. Ó, isso aqui só com secador, e ele ficou desse jeito. O meu cabelo cresceu já, né? Estamos em dezembro. Então ele cresceu. Eu cortei foi em agosto, setembro, 4 meses, tá? Então ano que vem ele vai estar um pouco maior, ó. Ele já tá aqui, ó. Então ele cresceu muito. Então esse foi o resultado do meu cabelo secando com secador, tá bom? Eu já mostrei pra vocês, né? Mas ó, esse é o vídeo só com ele, só secando meu cabelo, e também pra mostrar o tamanho do meu cabelo. Também pelo o meu tamanho. Também o tamanho do meu cabelo, ele cresceu muito, né? Então é isso. Um grande beijo, fiquem com Deus. Te ajude muito. Ai, se inscreva no canal se você não é inscrito. Ative as notificações para não perder nenhum vídeo aqui da blogueira Mato Grossense. Me sigam nas redes sociais, que é o Instagram, Adriana_Cachos. E só.
Um grande beijo, fiquem com Deus e até a próxima de Ruim.